Opa, e aí, abençoados, que a paz do Senhor Jesus esteja na vida de vocês, e deixa o like aí, menina, deixa o like aí, meus patrões. Rapaziadinha, hoje é o seguinte, cara, no vídeo de hoje, a gente vai estar fazendo aí, comentário aí, né, mano, faz o easter egg da ambulância, né, mano, comentário aí, o easter egg da ambulância, a gente já fez uma vez, vamos estar fazendo de novo, como já faz um tempinho, né, que a gente já fez, acho que já faz uns 4 meses, vamos estar fazendo esse easter egg aí novamente, pra vocês, fechou, meus lindos? Easter egg aí da ambulância da SAMU. Seria top se viesse no jogo. E já tá mais do que na hora de estar vindo pro jogo aí, hein, mano. Esse easter egg da SAMU aí, né, meus lindos? E é isso aí, rapazes. Vamos ver aí. Assiste o videozinho que a gente vai estar comentando sobre. Fechou, parceiros? É isso, mano. Ó, tamo aqui no gás, menino. Tamo aqui de boa, trabalhando no gás, né? Tem aqui os botijãozinhos aqui, ó. Quantos botijão de gás será que tem aqui, mano? Tem três aqui, ó. Aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis aqui. E um, dois, três, quatro, cinco. Cinco vezes seis tem. Deixa eu ver. 30 bujões de gás aí, mano. Tem 30 botijões de gás aqui em cima, mano. 30 bujão de gás. Certo, rapazes, tem 30. Eu acho, né? Se eu fiz as contas certas, tem 30. Não, mano. 30 tem só em. Deixa eu ver. Pera aí. Ah, mano. Pera aí que eu vou contar agora, mano. Eu acho que 30 tem só embaixo. Aí vai ter 90 botijão de gás, mano. 90 botijão de gás aqui. Será que tem isso tudo? Hein? Bora ver, hein? Bora ver, mano. Bora ver. Deixa eu ver aqui, ó. Bora ver aqui. Vamos tentar subir no carro e subir aqui no botijão de gás, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mano, tem 30 só em cada fileira. Aqui tem 90 botijões de gás, rapaziada. Você tá doido, mano? 90 botijões de gás, cara. Nossa, mano, é muito gás, rapaziada. É muito gás, mano. 90 botijões, cara. Olha quantos que tem aqui. Aqui tem quanto? Aqui tem 8, né, mano? 8 botijões de gás, mano. 98. Por faltando 2 botijão, não fecha 100, mano. Não fecha 100 botijões de gás, né? Mas é isso aí. Bora sair pra entregar gás. Mano, uma coisa que falta no jogo, sabe o que é também, rapaziada? É as skins, cara, ó. A skin de trabalhar no gás, hein? Falta no jogo aí também uma skin aí pra você sair trabalhando aí. Entregando o gás. Ia ser bem bacana, hein? Se tivesse essa opção aí. De sair trabalhando, entregando gás com a skin do gás, né? Tá faltando isso aí no jogo também, mano. Tem uma parada do gás, mas não tem as skins, né? Então tá faltando aí, bora entregar gás aí, menino. O carro do gás está passando na sua rua. O carro do gás está passando na sua porta. A porta do gás está passando no seu carro. Enganchei aqui, menino. Aí já pensou, mano? Se a gente chega ali, ó. Chega aqui com o carro do gás, pá. Entrou aqui na lojinha, né? Desceu. Aí encostou aqui na lojinha de roupa aqui, ó. Pá. Aí, pá, pega a roupa do gás aqui, mano. Ia ser da hora. Que nem tipo assim, ó. Tem a farda da polícia. Poderia ter uma farda pra cada coisa, mano. A farda da polícia, né? Farda do entregador de gás. Farda do correio. Entendeu? Poderia ter várias fardas. Várias roupas da hora aí, né? Eu quero ver como é que eu vou tirar esse carro daqui, né? Né? Bora ver aí como é que a gente vai fazer a remoção desse carro. Eita, enganchamos o carro. Bom trabalho a gente fez aqui agora, hein? Bom trabalho, rapaziada. Fizemos aqui agora. Mano, é incrível que eu só engancho os carros com tração dianteira, mano. Na moral, os carros com tração traseira não engancha, mano. Porque é fácil de sair, né? Aí não engancha. Agora com tração dianteira, mano. Pra sair é dois palitos, cara. Tem condição não, mano. Na moral. Olha o gás passando na sua rua. Vamos entregar um gás nessa casa aqui, ó. Será que essa vergonha tá aqui dentro? Mas vai entrar, hein? Vai entrar, hein? Bora essa vergonha. Eita. Não engancha não, filha. Enganchou já aí, mano. Enganchou. Bora, patrão. Vem pegar o gás aqui, ó. Vem pegar o gás aqui, rapaz. Pega o seu gás aí. Pode pegar aí e cai fora. Beleza. Depois você faz o pix pra mim lá. Valeu. Bora, minha filha. Saiu aí, rapaz. Entregamos o primeiro botijão de gás. Né, rapaziada? Ah, mano, vou comentar sobre a SAMU que eu já tava esquecendo, né, mano? Como que seria top se viesse a SAMU no game, né, rapaziada?
Porque assim, mano, a gente vê, tem polícia, né? Muito top, muito bom. Tem carro, muito bom também. Só que se tem polícia, se tem carro, se tem carro, na verdade, não se tem polícia, provavelmente pode acontecer uma vez ou outra, ter um acidente, né? Ou alguém aí, quando vier, principalmente quando tiver o tráfego de veículos aí, e aí as pessoas andando na rua, né? Pode acontecer de você, pô, bater no poste aqui, pá. Aí tivesse uma opção aqui, deu, pô, ligar pra SAMU. Tá ligado? Aí a SAMU vier buscar, ou não, ou somente de vir mesmo a SAMU pro game, mano. Já seria bacana pra gente gravar os vida real aí, né? Porque a gente tem um hospital. Se tem um hospital, tem que ter uma SAMU, né, mano? Pela lógica, né? Porque ou se o cara tá doente, muito mal mesmo, ele não vai pro hospital a pé, né, mano? Aí seria bacana aí se tivesse essa opção de SAMU no jogo aí, pra gente tá jogando aí, né? Se divertindo aí com a SAMU, mano, e gravando vários videozões pra vocês aí, daquele modelo que vocês tanto amam, né, rapaziadinha. Vamos abastecer aqui o carro do gás, né. E aí, na minha opinião, ia ser muito top aí, se viesse essa opção aí da SAMU. Comenta aí o que vocês acham, mano. Se vinha uma SAMU, uma ambulância, né, um dos dois, né, mano. Não, eu prefiro a SAMU, mano. A SAMU da Sprint, né, eu acho que é Sprint que fala, mano. Acho que é, eu acho bem da hora essa SAMU, que é uma das mais novas, né. Que é o que eu acho que hoje em todo o país, eu acho que é essa SAMU aí, que é uma das mais atuais, correto? E é essa aí que tá passando pra vocês na tela de vocês aí, ó. Segura aí que da hora é essa SAMU, né, mano? Essa viatura da SAMU aí. Viatura, não sei se será que podemos chamar a SAMU de viatura, mano. Sei lá, mano. Não sei se exatamente é uma viatura, né? Mas é o carro da SAMU aí, mano. Se liga aí que da hora. Que bacana aí. E aí, mano, essa SAMU tirou o print dela no GTA, rapaziada. E por dentro dela também. É muito bacana, mano. Vocês têm que ver como é por dentro dela, cara. Muito top também. Tem várias opções da hora. Tem bolsa de sangue. Tem um negócio lá, a maca lá no meio, lá, os assentos do lado. É bem realista mesmo, mano. E era bom que viesse dessa forma também o jogo e desse pra gente entrar dentro aí da... Ia ser bem top se viesse aí essa opção pro jogo, na minha opinião, né, rapaziada? A opinião de vocês também, eu quero que vocês deixem aí nos comentários pra mim tá sabendo aí o que é que vocês acham. Se vocês curtem aí essa opção aí no jogo, se seria top ou se não combina. E já imaginou, mano, a gente rebaixar a SAMU, rapaziada? Nossa, ia ser top, hein? Arquear a SAMU também. Nossa, ia ser da hora. Ia ser da hora, rapaziada. Apesar de não ser essa a proposta, mas enfim, cara, seria bacana aí se viesse pro jogo aí a SAMU, na minha opinião, né, rapaziadinha? Manos, esse aí foi o vídeo. Se vocês gostou, deixa o like. Fique na paz do Senhor Jesus. E fui.